Vou escrever aqui o nome que o Haru tá transmitindo. ドアに罠をセット。爆風に注意。敵部隊のドローンが人質を発見。攻撃に備えろ。ドアを補強。 10秒前。突入まで5秒。ドアの罠をセット。爆風に注意。気をつけろ。敵部隊が人質を発見。 Aê, gordo! Amanhã é meu aniversário, carai. Não, pô. Vou fazer 34. Tá com 4, Maria. Isso, Haru, tá com 4. Já tá jogando já? Puta, eu tô aqui na tela do. Olha eu marcando, velho. Eu tô parado aqui conversando, porra. O jogo tá rolando. Tô de recruta. Só percebi porque você falou só vai o Google. Tá? Ah. Ó, tem sniper na asa, hein? Sniper na asa, o cuzão na asa. Tá ao vivo, hein? A PlayStation. Ó, fica esperto na asa. Na asa tem sniper, hein? Vocês nem precisaram de mim, pô. Tem alguém assistindo? Não, né?
Você deixou com que título? Não? Não. Ah, então são vocês dois. O Haru tá como o quê? No Face. Haru Osato? Eu mandei o convite pra você. Ó, cabelinho pá. Não, ele é minha cara, né, velho? Eu sou mais velho. Ele sou eu mais magro. Vou compartilhar aqui então a sua publicação. Tem um delay de quantos segundos isso aí? Pô, tem um nego que foi, hein? É, você deixou só a minha? Só tem eu. Eles só deixaram eu vivo aqui nessa porra. Ah, chupa minha rola, filho da puta. Caralho. Puta, tomei na testa. Tomei na testa logo. É normal, isso é normal. Vamos jogar sério, então. Mas você tirou a minha voz, não deixa a sua, né? Deixa a minha voz, meu porra. É você que tá transmitindo, caralho. É. Tá com vergonha? Ah, tímido. É. Peraí. Chama, né? Oi. Hã?
Quem comentou? Quem comentou? É, entra aqui então, faz melhor. Você já tava morto, seu bosta. O bicho tá jogando. Ele tá jogando. Drone de choque, drone de choque. Gabriel de céu, agora tá todo mundo. Quer sair uma Não tá vez? pra quê? O que aconteceu? Saiu? Hã? Você não tava na sala. Você não falou que Sério? tava entrando? Eu achei que você já tava na sala, pô. Você vê a falta que você faz, hein? Certo. Seu irmão já tá chapado já, velho. Ainda não, pô, nem tem nem, pô. Não toma hoje não, toma remédio. Cara, aí em cima, mano. Susto, velho. Toma aí. Ah. Mentira, velho. Só que assistir pelo Face aqui tá. A imagem fica mó ruim, né? É, fica estranho. Tem que se meter a qualidade mais também lá em cima, né? Ah, tá automático, do jeito que entrou. Eu não mexi em resolução nada, não. Isso. Em cima, Gustavo. Ai. Mano, eu não gosto desse cenário do avião, velho. É de idoso. Japonês. Vamos jogar sério então agora, vai. Acho. Tem que pagar para transmitir ou não? Você acha que se pagasse eu ia colocar assim, vou nada? Tá certo que eu jogo bem, né? Mas. Ah, tá. Isso é verdade, isso é verdade, isso é verdade. Onde que tá o refém? Não vi, mano. Ele deu um cara aqui da puta aqui em cima já. Tomou no cu, se ferrou. Eu tô. Eu não. Cadê você, Haru? Tô aqui na cabine. Aí em cima? Eu quero andar junto com você. Ai, cadê você? Vou te mostrar, cadê? Tô subindo.
te mostrar, cara. O seu filho é doidão, né? Ele vai que vai, né, mano? É, ele não espera não, velho. Ele tá de sniper ainda. Ele vai que vai, né? Ele não tem paciência, velho, pra ficar esperando. Ele nem fez um caconinho aqui na parte de cima. Olha lá, ele tá aqui do meu lado já, ó. Ai! Sai, Gugu! Olha o Alex aqui, ó. Vixe! Da onde que eu levei esse tiro? E morreu. Vamos ver o Alex, olha lá. A câmera tá no Alex, hein? E não, o Gustavo não, na frente dele, olha lá. Vai, Gustavo. Tá morrendo, atira nele. Ah, já morreu, pô. Olha lá. Puta, tem um na minha frente ali, ó. Aí, filho! Ele tava me salvando. Ele tava te salvando ali. É. É o tio que não avisou. Não é eu. Aí chama o Bolinha agora. Ele tá assistindo bom. Ainda, gordo? Acho que tem que chamar. Gugu, o pai vai chamar você de novo, hein? Ele tá assistindo ainda, gordo? Olha lá. Não, o pai vai te chamar de novo, peraí. Você saiu? Ah. Sai daí. Ele não, ele transmite no PlayStation, na PlayStation também. Acho que foi o céu. Aí, vamos aí, casual, né? Ranqueado quem tem mais um. Foda que ranqueado o Gustavo, ele é doidinho, tá ligado? Ele não sabe esperar, velho. Deixa eu ver aqui na PlayStation que deve ter aqui a sua transmissão. Foda que ranqueado o Gustavo, ele é doidinho, tá ligado? Quem tá assistindo? Eu vou ficar famoso. Por que a voz do Overkill não tá passando? Você não colocou o nome na sua transmissão, né? Eu não. Você tá mandou o jogo aí? O quê? Cara, você já mandou, eu tava olhando lá as transmissões. É bomba ou refém? Bomba. Falando nisso, cadê o Paulão, velho, que não joga mais?
Puta, tá, cara. Tô de bombas lá zoado, hein. Gugu, não é aí que você quer colocar aqui, filho? Coloca aqui. Tira lá e coloca pra cá. Coloca na parede aqui, ó. É. Não, essa ideia é pra não explodir, filho. Coloca mais nas paredes aí, Gugu. Mas já é, rapaz. Não tem. Acabou. Qual a janela? Nossa, o cara tá vindo, né? Boa, Gugu. Boa, Gugu. Boa. Sniper, sniper. Corre negada. O sniper tá aqui, ó. Nossa, essa merda aqui, ó. Fica aí olhando da janela, Gustavo, então. Ah, mas tem dois em cima, um Ash e outro e um Termite em cima. Mais, tava no segundo andar. Tá em cima, filho. Eu vi. Eu morri aí do lado. Boa. Boa. Também o cara ali se jogou no chão, fingiu de morto. Pode ter mais? Já foram, já. Já pegaram. Pô, não sobrou nada pra mim. Tô de machadão. Você deixou a minha voz no áudio ainda, ou Haru? Tá a voz de todo mundo. Só do Vê que não tá aparecendo, né? Na transmissão. O amigo meu falando, manda um salve aí. Salve pro não. André. O Andrezinho tá trabalhando agora. Quem tá trabalhando? Um camarada meu, amigo meu. Ele tá de Iaquinha essa semana. Aí ele tá vendo o vídeo, ele falou, manda um salve aí pro recado, pela mensagem. Salve pro André. Salve pro André, meu brother. Bom trampo. Ah, Miau, porra. Ele quer falar que fala, chama pelo apelido dele, Miau. Ai, cara, janela. Tá, tem que ser pelo apelido ainda. É, pelo apelido ainda. Ah, Miau. Cara, exigente pra caralho. Exigente, velho. Puta, tomei no coco, velho. Ah, tomar no cu.
cara tirou tudo errado, hein? Você morreu, Gustavo? Gustavo, na frente aí, onde que a porta que o tio quebrou tem. Ai, morri. O cara tá. Mas se ele não pegar a bomba, não adianta, né? Ixi, tomou no carrinho. Tomou. Ele ficou esperando. Olha lá. Mas, ele tava parado. Dava tempo de ir lá. Dava tempo de ir lá, encher o dedo no cu dele e depois matar ele ainda. Céu, o que você tá fazendo aí? Não vai dar tempo de colocar outra porta aqui, velho. Abrir essa porta e tomar tiro na festa lá dentro. Puta, vacilei, né? Desse lado e desse lado, já tem que fechar. Thank you.
Não levanta não, Gustavo. Fica aí, tem um na porta. Olha pra cima, cuidado, hein. Onde que o cara tava, Gugu? Ah, tá ali, ó. Ai, morri também. Mané de salve pra camarão, o quê? Ele tava ali na janela, Gustavo. Tomei na testa. Tá lá fora? Tá lá fora. Ele tá no segundo andar, gordo. É o sniper do segundo andar. Salve pro Sombra do Miau. Ele tava na sala bem em cima de você, mas eu tô olhando na câmera aqui e nada. Eu dava uma passada de saco de novo na cara dele ali. É o sniper, ó. Caramba, tem 7 neguinhos olhando. A live tá. Manda um salve pro pessoal aí, Alex. Oi? Tem 7 olhando, vai. Tem o quê? Tem 7 olhando nós jogar. Sério, maior perca de tempo da vida deles, né? É não, velho. Eles estão vendo como que nós joga bem. É, então. Não conheço não. O jogo é bom. O jogo é bom, mas é melhor ainda. Eu nem decorei, tá lá embaixo, nem decorei os mapas ainda, velho. Essa é desculpa, né? É. Desculpa, o cara é ruim. Opa. Puta, tô com a bomba. Tá na garagem, né? É. Tem alguém de Thatcher? Eu tô. Thatcher, Mike, porta da garagem? Naquele eu esquema? Vou nas portas. Quem vai abrir? Pera aí, Gugu. Ah, você tá com. Pera aí. Você tá com termite, né? Eu sou o termite. Você é burro, hein, velho? Você é burro, hein? Aí. Aí, abre aí. Não, não é você que abre, não, Gustavo. É ele. Calma aí, calma aí. Vou abrir. Olha lá. O seu não abre, Gustavo. Sai daí, você vai morrer.
Vamos ver, a gente marca alguém aqui. Cuidado aí, cuidado aí, cuidado aí. Caramba, que mentira, velho. Acho que tava. Tava do lado esquerdo. Na porta? Hã? Na porta do fundo lá. Salve, miau. Miauzinho. Mandar um salve pra ele. Ele quer um salve. Manda um salve pra ele também, Alex. Puta merda. Fica olhando lá na porta, Gustavo. Não, não. Volta. Olha lá. Lá na porta, é. Aí. Fica aí. Vigia. Olha aí, ó. Ei, Gugu. Boa. Boa. Lá na outra porta, lá. De novo, ó. Fica olhando lá na porta. Na outra porta. Um tá aí, ó. Tá aí, Gugu. Olha lá. Passou pra esquerda. Hidari. Hidari. Olha lá. Boa. Boa, caralho. Gustavo tá matando mais que nós, velho. Eu tava tirando. Vamos. Falou, miau, bom trampo, velho. Ele tá aí? Manda um salve pro careca. Qual que é? Qual, pai? Esse que tá aqui. Não, o tio não tá. Não, miau. Não, o tio tá trabalhando, o tio tá mandando e-mail. Gustavo, vai escovar dente já, vai. Por quê? Só começou. Ah, já é Judy. É. Vou de Thatcher de novo. Tá limpa. Tá em cima. Caiu?
Quer? Você que atirou nessa janela aqui, ó. Ah, você que quebrou pra entrar com o drone. Tá uma janela quebrada aqui do seu lado. Que esperto, pô. Tá no drone aí. Aqui, ó. Depois que ele já passou, você avisa. Ele tá de teto. Não gasta tudo não, só precisa de um teto. Ô, caralho, também as costas, as costas. Arou. Eu morri. Fudeu. Tava falando. Fudeu, Bahia. Onde esse cara tá? Mikata operetava, ato 1人 da. Então, o Gustavo levou tiro pelas costas também. Eu também, velho, na hora que eu subi essa escada aí. É o cara do drone que falou que tava de boa aqui. Tem um cara que tava roubando com o drone. Falou, ah, tá de boa, vai lá, tá de boa. Pode ir. Agora só tá ele vivo, só se vira. Quase, hein? Poxa. Quero. Ah, lá, campeiro.
pelo. Tem corredor aí, hein? Tem essa janela comigo. Caramba, o cara não morreu ali, que mentira, hein? Ah, mano, que mentira, velho. Vai escovar dente, pessoal. Ainda tenho. Vai escovar dente já. Sargo, não. Boa, sargo, hein. Acho que ela é embaixo, né? Não? Aqui embaixo tem um carinho aí, ó. O cara tá lá embaixo, ali? Alguém? Não, não, não. Tá em cima, tá em cima. Tá em cima? Ah, tá. Eita, velho, nem vi esse demônio aqui. Nossa, eu morri, velho. Não dá tempo pra sair. Tá do lado direito ali, ó. Tem um do seu lado esquerdo aí, over aqui, ó. Atrás do sofá. Né? Esquerdo, esquerdo. Vai escovar dente, Gugu, acabou. Também vou sair fora, senão ele não dorme, velho. Olha o tanto que eu matei. Vou nessa, falou, Overkill. Falou, Alex. Falou. Falou.